Marco Goiano batendo ali no primeiro pau, o toque de cabeça na trave. O toque de cabeça do Romário dizer que o Bragantino é um time perigoso. Mauro lá fora. Aí o Capanema girando a bola, metendo aqui para a direita, Romário. Oito minutos de jogo, tenta recuperar a posse de bola da equipe do Náutico. Romário tira de qualquer maneira. Do Juan com o pé direito, ele ajeita o corpo, ele vai na bola comprida, pingou, desvio de cabeça, olha o Romário, passa direita, batida do zagueirão Romário. Lance aqui para o Paulo Rangel, vinha na proteção. Bem que veio o Romário agora. Para fazer o cruzamento, chega primeiro o Romário. Tem ali o Limão na marcação. Chutou para o meio. Vai passar? Não passa pelo Romário. Olha o Gustavo Ramos. Momento perigoso. O torcedor azulino no cruzamento. Buscava o Edno. Chega primeiro a saga colocando para escanteio. E o Mota pedindo na área, leva na linha de fundo, Kaique ficou, vem o Vila, vem o Tigre, bate em cima da defesa. O Romário tirou. Lançamento para o Tony Galego. Ele vai para cima do Fernandes. Ele vai cruzar. Vitor Sapo no mergulho. Teve desvio, hein? Desvio do Romário.
Belo lance, hein? Passou da Adele, cruzamento, esticou a perna para tirar o Romário. Toque de cabeça ali do Kaique. Romário. Olha o Tubarão chegando. Autorizado, Jonathan Bola, joga a bola na área, segundo pau afasta Romário. Na frente, Helder já olhou para a área, vem cruzamento, tirou o Romário.